Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bem-vindo seja Deus, Jesus Cristo. E nós, irmãs, mais uma vez celebramos este domingo pascal, o quinto, em regime especial de poucos chinos aqui na Igreja de Santa Isabel em Lisboa e muitos através da rede da Rádio Renascença. Celebramos juntos a vida que faz viver, o dom do Espírito Santo, a ressurreição do Senhor, neste domingo, o dia da ressurreição, o dia do Senhor. Celebramos, confiando ao Senhor, sobretudo os que nestes tempos se afligem mais com as circunstâncias que são as nossas, os que estão doentes, os que estão cansados por tantas tarefas suplementares que têm que realizar, os que cuidam dos doentes, aqueles que vivem sozinhos, os que com saudade recordam os seus que partiram. Coloquemos todas as nossas intenções diante do Senhor. Proponhamos a viver com verdade esta Eucaristia. Senhor, vós sois o caminho que nos leva ao Pai. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Apresentaram-nos aos apóstolos e estes oraram
impuseram as mãos sobre eles. A palavra de Deus ia-se divulgando cada vez mais. O número dos discípulos aumentava consideravelmente em Jerusalém e submetia-se à fé também grande número de sacerdotes. Palavra do Senhor. Palavra do Senhor.
Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Não se perturbe o vosso coração. Se acreditais em Deus, acreditai também em mim. Em casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vos teria dito que vou preparar-vos um lugar. Quando eu for preparar-vos um lugar, virei novamente para vos levar comigo, para que onde eu estou, estejais vós também. Para onde eu vou, conheceis o caminho. Disse-lhe Tomé: Senhor, não sabemos para onde vais, como podemos conhecer o caminho? Respondeu-lhe Jesus: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Se me conhecesseis, conhecerias também o meu Pai. Mas desde agora já o conheceis e já o vistes. Disse Filipe: Senhor, mostra-nos o Pai e isso nos basta. Respondeu-lhe Jesus: Há tanto tempo que estou convosco e não me conheces, Filipe. Quem me vê, vê o Pai. Como podes tu dizer: mostra-nos o Pai? Não acreditas que eu estou no Pai e o Pai está em mim? As palavras que eu vos digo, não as digo por mim próprio, mas é o Pai, permanecendo em mim, que faz as obras. Acreditai-me. Eu estou no Pai e o Pai está em mim. Acreditai, ao menos, pelas minhas obras. Em verdade vos digo, quem acredita em mim, fará também as obras que eu faço, e fará obras ainda maiores, porque eu vou para o Pai.